E aí galera, beleza? Hoje eu vim trazer pra vocês um pack que eu encontrei. Bom, o link dele vai estar aí o link dele vai estar aí na descrição pra vocês baixarem. Bom, abrindo o pack aqui, vão ter várias pastas que contêm vários efeitos sonoros. Bom, vai de efeitos de músicas a animais, a desenhos e várias outras coisas. Bom, vocês podem usar esses efeitos, né? Você pode usar esses efeitos pra vinhetas, pra quem gosta muito de fazer aqueles machinimas. Pra quem não sabe, machinimas são aquelas animações que o pessoal faz. Então é bom ter sempre um pack, uns efeitos sonoros bons aí pra ser usado. E também quem gosta muito de edição de vídeo pode usar esses efeitos e tal. Vocês usam a criatividade. Então é isso, galera. Acho que eu vou trazer uma série aí pro canal de downloads, assim, né? Downloads, tipo, trazendo uns packs ou outras coisas que eu encontro. Bom, então é isso, galera. Clique em gostei, adicione esses vídeos ao favorito, inscreva-se no canal e falou!